Bom dia, antes dos dois tempos, seguidores do canal Vespa Vespeiro de Nelly. Olha só, hoje eu vou fazer um vídeo interessante aqui. E esse vídeo é para você que vai comprar uma Vespa, mas ela está em outro estado, outra unidade da federação. Você está em São Paulo e a Vespa está lá em Manaus. Ou você está em Manaus e a Vespa está lá em Santa Catarina. E aí você ficou louco para comprar essa Vespa e não tem como ver a Vespa. Você vai lá e compra pela internet. O cara bota numa carreta e traz para você. E quando chega, tá lá a surpresinha. Vamos ao vídeo. Olha só, gente, todo mundo sabe que o chassi de Vespa, ele é assim, ó, lisinho. Tem umas marcas aqui de soldagem na montagem do chassi da Vespa, né? Ele é assim, ó, lisinho. Tá sujo isso aqui. Mas olha só, ele é liso, ó. Não tem emenda aqui, principalmente, não tem. Tem uma emenda aqui que é normal, de fábrica. Você pode ver que é emenda de fábrica, né? Tem um risco aqui de emenda de fábrica. Aqui tem outra emenda de fábrica. Essa emenda aqui de fábrica. Emendas de fábrica. E o peitoral da Vespa é liso. Você pode ver que ele é completamente liso, inteiro. Ele não abre, ele não fica faltando pedaço. Olha lá, ó. Ele é inteiro. Totalmente. Isso aqui é o buraco do onde passa o freio, né? Não, esse aqui é o buraco onde eu fiz para fazer um vídeo. E esse aqui é o freio, ó. Entendesse, gente? Então, o que acontece? Vou mostrar um negócio para vocês. Se você tá com ideia de comprar uma moto longe da sua casa, peça para o proprietário do veículo, carro, moto, que for, que ele tire fotos de todos os pontos perigosos da moto, pontos críticos da moto ou do carro, chassi principalmente, né? Então vamos lá. Todo mundo sabe que a Vespa PX200, ela tem um tapetinho que vai dar aqui, tem até a marquinha aqui na minha, tá vendo? Daqui até aqui, mais ou menos, um tapetinho de plástico. Eu tirei esse tapetinho e coloquei esse friso, porque eu acho mais bonito com esse friso. Mas a minha tá inteira, ó, não tem furo. Não tem furo aqui do lado, não tem furo em cima, nem do outro lado. Mas aí o que que acontece? Algumas Vespas, você vê, a Vespa tem mais de 30 anos, gente. Já passou na mão de um monte de açougueiro. Não é nem mecânico, é açougueiro. O cara era açougueiro durante a semana e de fim de semana ele mexia com Vespa. Aí ele achava que tinha que sentar a lixadeira em tudo quanto é lugar. Porque ele olhava aqui e pensava assim, como é que o cara colocou esse freio aqui? Mas não tinha curiosidade de olhar aqui embaixo, aqui, ó, e ver que tem uns parafusos aqui embaixo, né? Aí o cara ficava assim, pô, como é que o cara pôs esse freio aqui? Eu vou meter a lixadeira aqui e vou ver. Aí o cara metia a lixadeira, aí ele descobria que tem uns parafusos ali. Não é mesmo? Então, gente, antes de você comprar uma Vespa, que você não está perto dela, que você não possa pegar nela assim, ó, com a mão nela, peça o cara para tirar foto de todas as partes do veículo, da moto, do carro que for, da Vespa, porque você pode comprar gato por lebre, entendeu? Vou te mostrar ali uma situação de um chassi de Vespa que eu tenho aqui, que eu comprei no Ferro Velho, para tirar a peça, e ele tem uma particularidade nele, quer ver? Olha aí, gente, esse chassi de Vespa, eu comprei ele no Ferro Velho, para tirar peça, ainda sobrou umas peças, tem o garfo ainda, tá vendo? Tá até enferrujando aqui o eixo, tá vendo? Tem o braço oscilante, tudo aí, né? Tem a trava aqui de direção, né? O antifurto. Tem algumas pecinhas que dá para usar ainda, né? Aí o que que acontece? Vamos ver aqui, vocês que são leigos, vocês conseguem ver aqui, sem eu mostrar algum defeito aqui nessa moto? Se eu mostrar aqui, vocês não vão ver o defeito, porque vocês são leigos, né? Olha só, vou mostrar bem de perto para ver se vocês veem alguma diferença. Ó, aqui, isso aqui é uma marca de nascença da moto, né? Que é de fabricação,
dela. Aqui é outra marca de nascença, né? Beleza. Agora, olha aqui. Tá vendo isso aqui? Essa chapa soldada aqui. Ó, tem outra aqui do lado. Tem uma aqui, tem um pedacinho aqui. Tem uma aqui grandona. Olha aqui essa aqui. Isso aqui é grandona. Tá vendo? O que significa isso aqui? Essa Vespa aqui, como eu não tenho o histórico dela, eu não sei, mas pode ser uma coisa, pode ser, por causa de alguns pontos aqui que deixou de resquício do que aconteceu, né? Isso aqui pode ser duas coisas, pode ser o mecânico que era açougueiro, e aí ele não sabia nada de mecânica, mas ele sabia fazer cortes em carnes. E aí ele achou que a Vespa era um boi. Aí ele foi lá e cortou um pedaço aqui para poder ver o que tem aqui dentro do túnel. Entendesse, bichinho? Então, pode ser isso. Ou ela veio a colidir com outra moto no trânsito, ou num carro, num caminhão, e pode ter amassado essa parte toda aqui, ó, pra cá, assim, ó. Igual acontece muito nas scooters de hoje em dia. Porque Vespa, gente, vocês acham que Vespa só existe agora, hoje em dia? Que a gente compra essas carniças aí no meio das ferro velho, no meio do mato, na casa dos outros abandonados? Não, Vespa era um veículo. Na década de 80, esse trem era uma febre. Igual é Honda, PCX, N-Max, era uma febre também. E tinha muito nego irresponsável também naquela época. Não é só hoje que tem responsável no trânsito, não. Naquela época também tinha. Então, o que que acontecia? Pode ser, eu não tenho certeza, porque eu não tenho o histórico dessa moto. Pode ter acontecido uma batida de frente num carro, ou bateu frente, moto com moto, ou bateu num poste, né? E pode ter amassado isso aqui, ó. Isso aqui pode ter feito isso aqui pra cá. E aí, o que que aconteceu? Ele desdobrou de novo, né? Desdobrou isso aqui. Botou um macaco aqui, foi tec, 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 desamassar. E aí, como ficou fraco, ele foi e meteu essa chapa aqui pra reforçar. Pode ser isso. Pode ser isso. Mas pode ser a cirurgia que o açougueiro fez também. Que o açougueiro, nas horas vagas, ele era mecânico de Vespa, né? Aí o que que acontece? Tem muita gente que não sabe que o chicote da Vespa passa aqui dentro. Isso aqui é mais ou menos como se fosse o túnel que tem no Fusca. Vocês que têm Fusca aí sabem que tem um túnel no meio do Fusca. E passa o varão da marcha, passa cabo de embreagem, passa cabo de acelerador, passa os dutos de freio, passa tudo lá dentro. É igual a Vespa, só que com quatro rodas, né? Aí o que que acontece? O cara pode ter dado essa amassada, e aí pode ter amassado alguma coisa aqui dentro, cortado, travado alguma coisa, e na hora que ele desamassou, não adiantou, ele teve que cortar. Ou pode ser que o cara abriu deliberadamente para descobrir por que que o pedal do freio não saía. Porque olha só, vamos tirar esse trem aqui, para vocês verem. Aqui é ao vivo, a cores, ó. Olha aí, aqui é o orifício do pedal do freio, ó. Tá vendo? Ele é por baixo, ó. São dois parafusos ali e um parafuso aqui. Com a porquinha aqui. Ali sai o pedalzinho, né? Então, gente, se o cara não tem conhecimento de nada, ele é açougueiro. Tô falando mal dos açougueiros não, viu, gente? Tô falando que o cara era açougueiro e nas horas vagas ele era mecânico. Entendeu? Então, o que que acontece? Se ele era açougueiro e aí nas horas vagas ele era mecânico de Vespa, ele achava que ele tinha que trabalhar igual açougueiro nas motos também. Então, gente, quando você vai comprar uma moto, uma Vespa, um carro antigo, e tá longe dele, tá mais de 1.000 quilômetros longe do veículo, você vai pedir o proprietário para tirar fotos de pontos estratégicos desse veículo, principalmente a Vespa, ó. Vocês sabem que a Vespa é uma scooter, ela só tem um chassi assim, ó. Ela não tem chassi no meio aqui, ó. Entre o banco e a coluna de direção, aqui é aberto. Então isso aqui é um ponto fraco.
O que, que você vai fazer? Pedir o cara para tirar foto. Ah, tira esse tapetinho aí, ó. E tira a foto aí de baixo para me ver. Ah, mas essa Vespa é minha desde nova. Eu não sei mexer com isso, não. Eu falei, não, faz um favor, cara. Tira uma foto aí, ó. Aqui, ó. Tem dois negocinhos aqui, ó. Tô achando que isso aqui é dois furinhos também, viu? Isso aqui é dois furinhos. Igual eu vi na outra vez falar. O cara fez dois furinhos. Um para ele enfiar a chave de fenda e o outro para ficar olhando. Igual cirurgia é hoje em dia, né? Tem alguns mecânicos que eram médicos também, né? Veterinário e tal. Pra não falar só dos açougueiros, né? Senão vai achar que eu tô pegando o pé do açougueiro, mas não. Às vezes o cara era veterinário, médico, e no fim de semana ele era mecânico de Vespa. Então aqui, ó, eles faziam um furo aqui, ó. Aqui tá até umas marquinhas, ó. Ou dois furinhos. E aí um furo ele passava a chave de fenda, e o outro furinho ele olhava. Ele ficava olhando. E aqui fica tampado pelo aquele tapetinho, você não vê. Essa aqui tá bem visível, ó. Não tem nem jeito de tampar. Entendeu? Eu acho que foi isso, que foi batida. Eu acho que foi batida. E aí o cara desamassou, ele enfraqueceu aqui no meio e ele fez esse reforço. Se não foi batida, pode ter sido o problema que eu falei, que às vezes ele não sabe colocar o pedal do freio, ou às vezes ele foi passar o chicote aqui, ele travou aqui dentro, porque aqui dentro tem uma lingueta. Todo mundo sabe que nesse chassi da Vespa tem uma surpresa desagradável aqui dentro. De fábrica, tem uma lingueta aqui dentro. E aí o coisa não ia, ele ficou doido, meteu a serra aqui e viu que nó. Nó! Depois que ele serrou e falou assim, nó! Se lascou, né? Então, gente, toma muito cuidado quando você vai comprar uma moto lá fora. Ah, eu vou comprar uma Vespa lá em Manaus. O cara falou que ela é boa. Oxi! Aí chega lá na sua casa, o trem tá todo emendado com Durepox, arame, né? Toma cuidado, gente, toma cuidado. Beleza, puro? É uma dica do Dinelli aí, do Dinelão. Dinelão das Vespa. Beleza? Olha aí, tá vendo? É muito difícil. Aí, ó, a Vespa tem esse tapetinho aqui, ó. Esse tapetinho de plástico. Essa aqui eu não tirei ainda, não. E se eu tirar isso aqui e descobrir que tem uma armadilha aqui também? Entendeu? Olha pra você ver. Vou até tirar. Vou tirar e ver se tem alguma surpresa desagradável aqui. Pera aí que eu vou pegar a chave. Aí, gente, acabei de tirar os parafusos. As chaves estão aqui. Vamos tirar o tapetinho juntos, hein? Ó. Nó! Finalmente uma que não tem nada de baixo. Olha, só poeira mesmo, olha. Olha, que lindo, olha. Tem que ser assim, tá vendo? Perfeito. Mas nem todo mundo é perfeito. Tem gente que tem dente, tem gente que não tem, usa dentadura, né? Mas você tem que fazer um negócio bem feito. Não pode fazer o trem cagado. Beleza? Porque, tipo assim, pra você, às vezes, tá bom, né? Ah, não, minha Vespa tomou uma cacetada, mas pra mim tá bom. Eu tô andando pra todo lado, ela funciona, né? Mas, às vezes, pra pessoa que vai comprar um dia, vai falar assim, ah, não, você quer quanto? 10 mil? Ah, não, te dou dois. Só por causa daquele lugar que tá tudo quebrado. Entendeu, bichinho? Então, gente, toma cuidado. Se você tiver que fazer um reparo no chassi da sua Vespa, faça de forma que possa ficar bonito, né? Apresentável. Entendeu, gente? Porque senão, já pensou? Você tem que vender a moto, o cara fala assim, ah, não vou te dar esse valor não, essa moto só tá emendada no meio aí, ó. Ela é azul e vermelha, um lado é azul e outro lado é vermelho. Dá não. Como é que eu vou transferir isso no Detran? Entendeu? Porque tem alguns estados que são mais chatos do que outros. Tem uns estados aí, Minas Gerais é chato, Rio de Janeiro já é largado, que eu ouvi falar, entendeu? Mas aí rola um papelzinho pra cá, um papelzinho pra lá, esse papel colorido, que libera, né? Então tem que ter cuidado, gente. Você vai comprar um veículo que você não tá vendo, você tem que pedir o proprietário pra tirar fotos de todos os pontos frágeis da moto. Entendeu? Outra coisa que eu vou mostrar pra vocês. Ó, por baixo do chassi, tá vendo ali? Tem que tá inteiro, gente. Olha aqui. Inteirinho, ó. Tem que estar assim, tá vendo? Até sujo de óleo. Pode estar sujo de óleo, mas não pode estar podre. Se tiver podre,
Não tem como recuperar mais. Vou mostrar uma Vespa podre. Pra vocês verem como é que é podre. Quer ver? Olha essa Vespa aqui, gente. Vê se tem condição uma Vespa nesse estado aqui. Olha aqui. Tá vendo? Olha, dá pra ver o chicote ali, ó. Como é que você vai recuperar uma moto dessa? Olha, chassi. Olha ali. Dá pra ver o chicote passando. Olha, chicote, os cabos. Como é que você recupera uma moto dessa? Impossível. Aí você compra todo bonitinho pela internet. O cara fala que o veículo tá inteiro. E aí você compra gato por lebre. Nem é gato, você compra um gato de pelúcia por lebre. O cara te vende a lebre e você recebe um gato de pelúcia. Todo regaçado, todo sujo. Aí. Entendeu? Perigoso, gente. Entendeu, gente? Então, quando você for comprar uma moto fora do seu estado, fora da sua cidade, pede alguém pra olhar. Ah, mas eu não tenho tempo pra olhar. Pede o cara que vai lá buscar, ou pede o dono da moto pra tirar uma foto pra você, tirar várias fotos, ó. Pontos críticos de uma Vespa, ó. Chassi aqui, a parte de baixo, ali, por baixo, igual eu mostrei na outra, né? Vários pontos característicos que você pode ver. Entendeu esse bichinho? Vida longa às Vespas. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like. Se não é inscrito, se inscreva no canal imediatamente. Aperte o sininho de notificações. E vida longa às Vespas. Fui! Olha só, galera, eu tava fazendo o vídeo aí, né? Vai ter um corte aí meio horroroso aí no final, mas vocês vão entender. Olha só, você tem esse tanto de problema que eu citei aí, que eu mostrei, né? Na Vespa, na hora de comprar uma Vespa longe da sua casa. Aí você ainda, na hora que você chega a Vespa na sua casa, tem um buraco enorme desse aqui no chassi, olha. Como é que vai fazer um reparo aqui? É complicado, gente. É difícil. É muito difícil.